revitalizar a Aliança Mundial para o Desenvolvimento Sustentável. A união não só faz a força, ela também evita a fraqueza e a derrota que o individualismo provoca. As alianças e colaborações entre os diferentes agentes do planeta é fundamental para realizar o resto dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Essas alianças se constroem sobre objetivos comuns que dão prioridade às pessoas e ao planeta, e são necessárias a nível mundial e local. Também é necessário impulsar um sistema de comércio universal mais equitativo e liquidar as crises humanitárias que demandam recursos e ajuda financeira. Como? Através de colaborações e reorientando os recursos às áreas mais desfavorecidas. Nós temos que unir entre todos para conseguir os ODS. A campanha é um exemplo da força das alianças. Nasceu como um projeto local e já somos 40 empresas em 18 países, envolvendo aproximadamente 500 mil pessoas e mais de 18 mil voluntários. Você pode ser um exemplo a seguir por todos os demais. Você pode ser a pessoa que mudou as coisas. Você pode investir parte do seu dinheiro e do seu tempo numa atividade que faça diferença na vida de alguém. A ajuda alheia, a cooperação e a união são o maior calor humano do mundo. 1. Estar sempre informados, acompanhar as notícias locais e conservar se atualizando sobre os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. São verdadeiros e vamos a cumprir todos. Você pode formar parte deles de maneira ativa nas redes sociais, inspirando seus contatos. 2. Fazer valer o direito ao voto e eleger os líderes do seu país e da sua comunidade local. Somos conscientes de quem eles são e que farão um bom trabalho. 3. Compartilhando as nossas inquietações com amigos e família e nos unindo para criar uma ação conjunta. Por exemplo, fazendo um calendário com as fotografias de uma viagem conjunta e destinar os lucros da venda às pessoas necessitadas desse mesmo país. Juntos, tudo é mais fácil. 4. Fazendo e promovendo o voluntariado como um valor e ferramenta para a participação social. Escolha sua causa e, como dizia Gandhi, seja a mudança que você quer ver. 5. Promovendo os ODSs através dos seus materiais disponíveis e gratuitos e programas de voluntariado. É o primeiro passo para poder atuar.